Oi, gente, tudo bem? Eu espero que sim. Eu sou a Mari Santiago, para quem não me conhece. E no vídeo de hoje, como você já viu, isso mesmo, gente. É o vídeo da mudança. Vou gravar tudo para vocês, tentar gravar, na verdade, o máximo. Já vou pedir para você que não é inscrito se inscrever. Hoje tá um dia super calor, um final de semana super calor aqui em São Paulo. Que dá até hoje, Camis? Oi? Que dá até hoje? Que dá até hoje? É 17? Enfim, 17. Acho que é dia 17, já são quase meio de meia. Eu cheguei aqui, a Camis... Dá um oi aqui, Cam. Oi, pessoal. É uma amiga da academia. Ela veio me ajudar porque eu tô sozinha fazendo tudo. E aí eu preciso de alguém pra me ajudar um pouquinho, né? Aí eu chamei ela na cara larga, no pleno domingo, pra me ajudar. E aí, assim, aconteceram algumas coisas, eu tô meio atordoada. Eu nem sei como ficou essa introdução, mas vai ficar desse jeito, né? Como eu tava falando, se inscreve, deixa um like. E é isso, eu vou mostrando tudo pra vocês, tá bom? Aqui eu tô resolvendo ainda quem vai ajudar a descer a geladeira, né? Quando a gente precisa de ajuda, não, cidadão, se fosse pra beber cachaça... Tinha. Amor, gente. Mas pra ajudar, aí tô vendo com o professor da academia, né? O Lucas! Ele vai aparecer aqui. Ele vai ver se ele ajuda. E já combinei, porque era pra ser às 13, mas por estar atrasada, e o Lucas vai ser da academia e vai vir me ajudar. Aí eu combinei com o moço do Carreta às 14 horas. Pronto, é isso. De início eu já falei quase 10 minutos. É isso. Vamos primeiro tentar colocar esse. Pronto. Dentro desse saco. Não sei se é melhor na live, né? Acho que é melhor. Dá sim. Aí, é só pra evitar de sujar, né? Porque com a mudança, né? Dá até pra colocar esse daqui também. Pronto. Esse daqui eu vou colocar em outra caixa. Aqui é roupa limpa e aqui é uma roupa suja. Aí eu sei, eu não coloco na caixa fora de saco e tô colocando em saco separado, por uma tá limpa e a outra não está limpa. Eu vou diminuir essa daqui também, porque essa não vai dar pra fechar. Aí eu vou tirar um pouco daqui. Vou passar pra cá, vou colocar em saco. Ficou muito forte. Deixa eu ver. Agora esse daqui eu vou colocar em outro saco. Aqui é cabide, eu vou tentar colocar aqui também. Thank you.
mudança daquele, gente. Mas vai dar certo. Vai ser nada. A situação é, Camila, vamos tentar descer, nós duas mulheres, né, porque meus amigos correu, são amigos dela, é um amigo dela e um irmão. Vamos tentar descer a geladeira, gente. Tomara que não acabe minha geladeira, sabe? Não vai dar certo. Vou tentar embalar com plástico bolha também. Gente, desculpa o barulho, tá? Porque é domingo, tem gente escutando som, pessoal na rua, é moto passando, é todo aquele vucu-vucu. Eu e a Cami estamos aqui, só o pó. Só o pó da minha. Mas graças a Deus, gente, a geladeira minha que ficava aqui, exatamente aqui, já foi. Aí agora, deixa eu mostrar o que temos que pegar. Temos que pegar a televisão e esse rackzinho, mas é tranquilo, eu carrego ele de boa. Era a geladeira. Aí tem umas coisinhas aqui, tem umas caixas aqui atrás. Essas duas caixas, cadê? Essas duas caixas. E a maior parte tá lá na, tá aqui na frente já, que já vou começar a descer. Tá vendo? Tudo pra descer e o meu sofazinho. E essas coisas aqui. Não é tanta coisa não, gente. E tem outras coisas lá embaixo. É isso. Tá acontecendo a mudança graças a Camis. Um amigo dela que ajudou, veio, só que eu acabei não pegando o celular e gravando, porque eu fui, quando ela falou com o amigo dele, ele falou assim, vou chamar meu irmão. Aí eu falei, ai, deixa aí, ela falou, ah, ele já tá aqui. Aí eu falei, ai, meu Deus, porque mora na mesma rua. Aí eu falei assim, deixa eu embalar, porque eu comprei plástico bolha pra embalar exatamente a geladeira, porque eu sabia que ia ser difícil descer, acaba batendo as paredes pra não danificar muito. Aí eu fui enrolar e ele já chegando. Aí eu não peguei o telefone pra gravar. O perrengue que é pra descer a geladeira na escada. Mas descemos, graças a Deus. Ai, meu Deus, agora vamos lá. Descemos de caixa. E sendo que eu estou aqui na casa da minha madrinha, a Camis vai pra casa dela.
Eu vou embora pra onde eu vou morar, na região de Pirituba. E lá... Gente, eu tô bonita. Eu ia fazer maquiagem, mas nem deu. E lá na região de Pirituba... Aí eu vou pra Pirituba. E aí lá, quem vai descarregar tudo? É, né? E o dono do carreto é o dono da casa também. Obviamente vai me ajudar, coitado, né? Mas eu vou ter que me virar, hein, meu? Obrigada, viu? Já vou aproveitar que ela tá aqui. Ai, fofinha. Eu falei, pode te gravar? Ela, pode, tem problema não. Engraçado, tá bom. Obrigada, de verdade, meu amor. Ah, então é isso. Agora vamos descer umas caixas ali. Gente, chegou e aqui vou deixar o telefone carregando e pegar o restante das coisas. Toda descabelada, Cami está aqui. Já carregamos o carro. Agora fechei na casa da minha madrinha e partiu, porque ainda tem que descarregar tudo. É isso.
gente, só para vocês entenderem. Olha a subida. Aqui é um vão e desce mais um vão. Deixa eu mostrar. Isso aqui meio que vai ficar aqui fora. Tá assim. Quarto. Vazio, né? É, guarda-roupa, cama, tá aí pra chegar. Eu conto a novidade pra vocês. Deixa eu vir com a câmera da frente. Oi, gente. Desculpa o barulho. Essa cara, eu tô muito cansada. Preciso comer, beber. Tá fazendo um sol absurdo em São Paulo. É, tive pouca ajuda. Mas na vida... E eu não quero nem ficar... Eita, vento. Não quero nem ficar deixando isso aqui, sabe? É isso. Quem me ajudou, eu agradeço. Acho que nem vai estar assistindo esse vídeo. Mas Deus sabe o quanto eu sou grata a cada pessoa que me ajudou. Né? A Camille, que meu Deus do céu, se não fosse ela. Aqui, o dono da casa, com a esposa dele. O vizinho, que mora com a esposa. E é isso, gratidão. E é isso, gente. Quando a gente precisa, às vezes é onde a gente mais vê que a gente... São poucas pessoas que nós temos. Mas é isso. Vou ver como que vai fazer, que estamos tentando descer a subir a geladeira. A geladeira é grande. Ela não é tão pesada, mas é porque é íngreme aqui, como eu mostrei pra vocês. Ó, vou descer aqui, ó, o visor. Ó, é muito íngreme isso aqui. Muito íngreme, muito curto, sabe? O pessoal tá aqui, tentando ver. Eita. Gente, enfim, geladeira aqui. E é isso. Finalizada a mudança. Agora, eu não sei se eu mostrei aqui como que tá, né? Eita. Agora eu vou dar uma ajeitada nas coisas, aos poucos, que eu tô muito cansada. E eu acho que eu vou gravar mais um pouquinho dessa organização. Ah, não sei, porque eu tô muito cansada. Vou pensar aqui. Tá bom? Eu volto. De volta, gente. Resolvi finalizar definitivamente esse vídeo, porque eu tô muito cansada. Eu vou fazer pouca coisa, vou tomar mais um banho, comer alguma coisa, ver aonde eu vou dormir. Porque como vocês estão vendo, gente, eu estou sem cama. Guarda-roupa não tenho. Estou sem fogão. Tudo isso eu acabei me desfazendo em mudanças que eu tive, né? Eu me mudei para um apartamento onde tinha guarda-roupa, tinha um cooktop. Então eu me desfiz do fogão. Automaticamente o dinheiro a gente se desfaz com o tempo. E pronto. Aí eu comprei, mas eu tive que esperar o cartão virar da minha mãe. E aí, eu não consegui comprar antes pra, tipo, me mudar pra cá e já tá aqui. Mas é isso, vou me virar, existe um sofá pronto pra eu dormir. É isso, a gente vai se virando, vai comendo pão e vai comendo algumas coisinhas, vai comer na rua, vai se virando como dá. Mas é isso, eu vou finalizar por aqui porque eu não tenho mais forças nem pra gravar vídeo, gente. Aí eu vou colocar pouquinha coisa, mas as coisas vão só se ajeitar quando chegar essas coisas. Que eu vou mostrando tudinho aqui, e mostrando montando, mostrando organizando, guardando, tudo, tá? Aí eu liguei as luzes, aí eu tô aqui na porta do banheiro, porque eu liguei a luz, aí eu achei a luz daqui boa. Ai, eu, gente, tô com a cara derrotada. Ó, é que eu não tinha feito o vídeo com luz aqui, aí eu liguei as luzes, ó. Luz do quarto. Mostrando luz, gente. Não tem nada a ver mostrar luz. Olha o quartinho, super claro. Minha varandinha. Várias fotos aqui. Nossa, que ângulo. Ai, gente, eu vou ficar aqui mesmo. Eu tô só o pó, de verdade. Eu não tô nem aguentando. Eu tô apanhando meu braço aqui agora. Porque é sobre isso. Olha meu rosto todo machucadinho. Manchado. Ai, mas é isso. É, espero que vocês tenham gostado.
Eu mostrei. É, não dá pra gravar muita gente, porque eu tô literalmente sozinha, assim, né? Então não tem ninguém que me auxilie a gravar. Então eu acabo perdendo muita coisa. Porque ou eu arrumo minhas coisas, afinal, são a minha mudança, ou eu gravo um ou outro, sabe? Eu não tenho alguém que me ajuda com a gravação, pra eu ficar ali fazendo as coisas e alguém tá me gravando. Ainda não tem. Mas espero ter gravado pra vocês, mostrado o vucu-vucu, que é a correria. Tô só o pó da avião. Só o pó. Mas muito grata, muito feliz, muito feliz, muito feliz, muito feliz. E já vou finalizar por aqui, porque tá bom? É isso. Amo vocês demais, obrigada pelo carinho sempre, tá? Como eu falei no vídeo anterior, é tudo no tempo de Deus e é muito melhor que a gente imagina. Acredita, tá? Beijão. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.